2. Agora eu vou fazer o 3. Esse é o 3. Esse é o 4. Esse é o 5. Esse é o 6. Esse é o 7. Esse é o 8. Esse é o 9. Esse é o 10. Eu vou falar o número para vocês. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora vem o 11. 11. Ó, gente, o que vem depois do 11? Acho que faz só... Ah, acho que é o 12. Mas como é o 12? 1 e o 2? É sim, pessoal. 11, 12, 13, 1 e o 3. 11, 12, 13, 14, 1 e o 4. 13 e o 14. Agora eu vou fazer o 15. 1 e o 5. Esse é o 15. Se inscreva no canal, deixa o like, tchau!